Não sei se ali há pessoas. Estou ali a ver dois ou três cães. Não sei não. Também é a minha primeira vez aqui. Logo veremos. Tudo corra bem, que é o que interessa. Deixa eu ver. Tá um preço e tá outro solto. Uou. Uou. Seriously? Holy moly. Oh, lots of dust. Muito pó. Tenho que lavar as pernas hoje. Muito pó. Pessoal. Uou. Ainda se calhar que ainda não parei de fazer os pontos. Nem interessa. Não interessa. Passaria por uma zona, está ali um carro nunca mais chato. Xi, sacão. Estou a ouvir qualquer coisa. O chanclibanco vem aí. Vai passar ali ao fundo. Vai passar ali. O sinal vermelho vai parar. Aí está ele. Vem, olha eu ali. Está ali. A câmera agora vai começar a captar mal, que eu sei que vai, mas enfim. Uma pessoa não tem tempo para tudo. Quando está calor é uma porra.
It's getting dark. Oh yeah. Let's go home. Vamos para casa. Ok. Mel. Honey.